É bom lembrar do cemitério de Locust nessa ilha. Se chocar, a gente vai ficar cercado de Swarm. Esse é um jeito e tanto de voltar pra Azura. Ei, volta! Ah, merda! O que é isso? Como se revista um lugar caindo aos pedaços? Com rapidez. O plano do Bert de lançar um satélite daqui parece meio... precário. Bom, planos precários são meio que a especialidade do Bert. Como o Bert soube que eles tinham um satélite do Martelo aqui? Meu pai, antes de morrer, ele contou alguns segredos da CGO pro Bert. E essa ilha tem vários deles. Dave, pega! Achei que não teria mais corte. Poucos de nós saíram de Azura com vida. Vamos atravessar. Tá, vamos nessa. Atrás, tem mais desmoronando. Adivinha quem é? Dave, manda a pulsação pra ver o que tá rolando. Ah, olha eles aí. Foram todos. Bert, confirmado. A área de Azura tá ativa. Merda. Tá bom, Condor no ar. Me avisa se precisar de reforços. Resolvido por enquanto. Delta, desligando. Vai, a gente tem que achar um dos silos. Se é que o Swarm não destruiu todos. Ei, acho que podemos descer por aqui. Eu tô legal, tá? Vamos achar o filho. Só pra constar. Você não tá legal. Vou viver. Muitas colmeias ativas e cemitérios em fase de eclosão por toda parte. Por isso que tem que ativar o martelo da Aurora. Tomara que a Jean concorde. Oh!
Beleza, foram todos. Espera aí. Pessoal, estamos num silo. Bert, achamos um dos silos, mas está destruído. Bom, tem mais dois. Um deles ainda funciona. Espero que sim. Já acabamos com a guerra nesta ilha uma vez. Quando subirmos esse satélite do martelo, podemos acabar de novo. Essa é a ideia, colega. Controle desligando.